galera, gente, esse nervoso aqui dos animais é porque eles comeram de manhã. E aqui, essa agulhinha aqui, ó, é por conta do horário da comida deles. A gente conseguiu agora comprar dois sacos e um foi doação do nosso amigo Sival. A gente vai encher a barriguinha deles aqui, mas amanhã de manhã cedo, tudo de novo. Não é brincadeira não, é coisa séria. Passou da hora de comer, o bicho pega, coisa séria mesmo. Séria, séria, séria. Se não baixasse a questão da comida, a maré tá subindo demais aqui. Eu me lembro que ano passado, a maré, ela invadiu todos esses canis aqui que dá de fundo pra ela, né? O que acontece? Ela invade lá pelo esgoto. Invade pelo esgoto, inunda tudo, é problema. Essa noite eu vou passar a noite aqui. Vou passar a noite aqui. Vocês veem que não tem lugar de se dormir aqui não. A gente não tem lugar pra dormir aqui não. Certo? Eu passo a noite aqui dentro do carro ou na rede. Essa é a casinha dos nossos cachorros, né? Olha só o que aconteceu com a casinha dos nossos cachorros. Esse é o lugar que eles dormem. Os de fora, alguns de fora dormem. Olha só, gente, pra isso. Que problema. Que problema. Que problema. Eu vou me organizar aqui pra ver onde é que eu vou colocar esses cachorros que estão aqui. A nossa geladeira tá pra cima. Ai, meu Deus. Foi coisa boa não, viu? Coisa boa não. Não sei onde é que eu vou colocar essa galera não. Vou estudar aqui um jeito. Ai, meninas. Pra eles tudo é festa, não é pela imaginação. Problema, problema, problema. Onde é que a gente vai guardar esse cachorro aí, gente? Vamos ver aí.